dia, hein, Mike? Tudo valendo, pagado. Despertou. Eu sinto o poder de Domino. Sua luz é quente. Ela queima, gente, queima. Eu não acredito nisso. Alguma coisa ou alguém está despertando Domino. Mas quem? Quem? Destruímos aquele planeta, seus habitantes e o seu rei. Ninguém mais tem acesso a esse poder. Temos que destruir essa maldita espada. Só assim o poder de Domino será verdadeiramente extinto da dimensão mágica. Mas como? Um simples toque quase nos destruiu e matou todos os guerreiros que tentaram se aproximar dela. Minhas mestras, Mandrágora está à disposição. Se transferirem o poder da energia negra para mim, deixarei esta prisão fria do círculo obsidiano e buscarei a fonte de todo este sofrimento. Assim seja! Escuridão eterna! Relâmpago irrestrito! Pelo infinito! Ah, eu sinto seus poderes fluindo em minhas veias. Eu vou achar a última chama de Domidon e quando eu conseguir, vou exterminá-la com minhas próprias mãos. Estamos agora entrando na magnetosfera do planeta Dom. Então poderão sentir uma pequena turbulência. Turbulência não foi nada pequena. Ainda bem que a gente colocou o cinto. Ui, nem me fale. Escuta, sobre aquele assunto que falávamos na sua casa, eu sei que me procurou todos esses meses. Se perguntou onde eu tava e... Fiquei te esperando por 4 meses. Posso esperar mais algumas horas? Agora nós temos uma missão e preciso que se concentre. Peraí, então você não quer nem saber? Posso esperar. Confio em você. Eu tô tentando escanear, mas meu palm top tá congelado. Dá pra acreditar que este aqui já foi o planeta mais bonito da dimensão mágica? É. Antes de ser destruído pelas bruxas ancestrais. E agora não há nem vestígio do que já existiu aqui. Nem das pessoas. Nenhum sinal de vida. A máscara da Daphne pode ajudar. Daphne estava certa. Posso ver Domino como era. Olha isso. Que bonito. Sigam-me. Bloom, tem certeza de que esse é o caminho? Parece estranho, mas essa máscara está mostrando o caminho. É a máscara da Daphne? É. Ela me entregou em um sonho para ajudar a nos guiar. Então vamos nessa, gente. E como está tudo congelado, todo cuidado é pouco. Beleza? Ultrapassar, Sky? Por que você quer tanto que eu te humilhe na frente da sua namorada? Tava indo tão devagar que achei que estivesse dormindo, Riven. Ah, é? Então a gente se vê na linha de chegada, valentão. Sabia que acharíamos. Winx, estão vendo o que estou vendo? Bloom, as histórias dizem que seu pai protegeu a biblioteca construindo-a sobre uma ave faminta chamada Rock. O problema é que ninguém sabe se ela existe mesmo. Eu acho que sim. E acho que essa montanha é, na verdade, o ninho dela. Então é pra lá mesmo que nós temos que ir. Melhor nos separarmos. Vocês começam a procurar o livro e nós cuidamos da ave. Beleza, deixa comigo. Hora de praticar a escalada.
segundos? Relaxa. A corda que eles estão usando é um cipó mais forte que aço. Anda logo, Sky. Eu não tô nem um pouco afim de ficar aqui o dia inteiro. Por que não fala um pouco mais alto? Acho que aquela ave ali não te ouviu. Fica na tua aí, cara. Eu não achei que isso fosse possível, mas o Riven tá ainda mais ranzinza que o normal. A ave não vai nem notar, gente. Somos pequenos demais pra virar almoço. Riven! Elia! Mantenham a calma. A Isha tem razão. Contanto que essa ave não...